Está no ar. Federal. Federal. Rádio Instituto Federal. Informação, cultura e entretenimento à sua disposição no smartphone, computador ou tablet. No ar. Rádio. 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 Instituto Federal. Salve, salve, galera! Aqui é Diego Salim, acompanhado pela Pri. E aí, Pri, tudo certo? A gente começa agora um novo programa da Rádio TV Web do Instituto Federal. É o Rock Escola, um programa sobre rock nacional e internacional. Também misturado com um pouco de história, apesar dos Ramones iniciando aí o nosso programa com a frase que eu não me importo com a história. Aqui vai ter muito rock e história misturados, um pouco de história das bandas, das canções e do contexto. A cada semana a gente vai ter um tema e eu já conto para vocês qual é o tema de hoje, mas eu já prometo que é imperdível. Oficialmente, depois de muita espera, o Rock Escola está no ar. É isso. Até que enfim começamos o Rock Escola. O tema de hoje é o bom e velho rock and roll, uma frase clássica aí dos falada por todos que conhecem o rock. A gente tem uma música do rock nacional com esse nome, inclusive. E o objetivo desse programa é apresentar alguns clássicos do rock. Não vai ter ninguém desconhecido aqui passando pela nossa playlist do rock nacional e do rock internacional. De músicas que falam sobre o próprio rock, sobre características do rock. Esse gênero incrível, desde os anos 50, aí, arrebatando multidões de fãs entre seus vários estilos. E essa é uma das características do nosso programa. A cada semana a gente vai ter um tema e tentar passear por vários estilos do rock. Então, se você curte rockabilly, se você curte heavy metal, se você curte a surf music ligada ao rock, vai ter um espaço aqui para você. A gente quer a sua participação nas nossas páginas, quer dizer, na página do Facebook. Você pode participar com a gente também através do Telegram, você digita lá e pesquisa @ouvintefederal, manda o seu comentário pra gente, sua sugestão de música ou de tema pro programa, como o de hoje, o Bom e Velho Rock and Roll. Você também pode participar através do WhatsApp, número 970744103. A gente vai abrir a sequência musical do Rock Escola com um dos grandes clássicos do rock internacional, considerado por muitos a primeira gravação de sucesso do rock, Bill Haley and His Comets, com Rock Around the Clock. Curte aí, a gente já volta. 1, 2, 3 o'clock, 4 o'clock, rock. 5, 6, 7 o'clock, 8 o'clock, rock. 9, 10, 11 o'clock, 12 o'clock, rock. We're gonna rock around the clock tonight. Put your glad rags on. Join me, hon. We'll have some fun when the clock strikes. We're gonna rock around the clock tonight. We're gonna rock, rock, rock till broad daylight. We're gonna rock around the clock tonight. When the clock strikes 2, 3, and 4, if the band slows down, we'll yell for more. We're gonna rock around the clock tonight. We're gonna rock, rock, rock till broad daylight. We're gonna rock around the clock tonight. When the chimes ring 5, 6, and 7, we'll be right in seventh heaven. We're gonna rock around the clock tonight. We're gonna rock, rock, rock till broad daylight. We're gonna rock around the clock tonight. Oh, when it's 8, 9, 10, 11, 2, I'll be going strong and so will you. We're gonna rock around the clock tonight. We're gonna rock, rock, rock till broad daylight. We're gonna rock around the clock tonight.
Tá aí, a gente curtiu Rock Around the Clock, composição de Jimmy the Knight e Max Friedman, cantada pelo Bill Haley and His Comets. Pra quem curte rock há pouco tempo, de repente é mais ligado ao rock progressivo, ao heavy metal, ouvir uma música dessa talvez seja difícil identificá-la como rock. Mas o rock que surgiu lá nos Estados Unidos, meados dos anos 50, era bem nessa pegada mesmo. Muito influenciado por vários outros estilos, como blues, rhythm and blues, o country, e é esse rock muito dançante que é a tônica dos anos 50 e parece realmente muito diferente. É uma característica do rock, talvez seja um dos gêneros musicais em que caibam tantos estilos dentro do próprio rock. Os anos 50 é um período muito forte para as experiências juvenis, é uma geração do pós-Segunda Guerra Mundial. A gente vai conversar um pouco sobre isso ao longo dos programas, com certeza. Mas, perdão, eu queria comentar que essa música, além de um grande sucesso fonográfico, vendeu muitas milhões de cópias, ela também foi tema de um filme muito conhecido chamado Blackbird Jungle. Aqui no Brasil ficou conhecido como Sementes da Violência. E foi um filme dos anos 50 que causava tumultos mesmo nas apresentações, nas exibições dele. E quem causou tumulto também foi o próprio Bill Haley, quando passou aqui pelo Brasil. Ele teve duas passagens no Brasil, uma delas em 1958, 20 mil pessoas esperando no aeroporto, e depois ele volta em 75 para se apresentar no Play Center, um parque que não existe mais, para quem não é de São Paulo, era um parque aqui de São Paulo, já fechado, e ele se apresentou em 75, já não no auge da sua carreira, foi entrevistado pelo Jornal da Tarde, e ele disse algo muito interessante na entrevista, eu vou contar para vocês, isso é créditos do acervo do Estadão. Lá em outubro de 75 ele disse o seguinte: não sabia que o novo ritmo teria tanta repercussão, ele está falando sobre o rock, né, com certeza. Naquela época, só se ouvia Glenn Miller, só se sabia de country e western e rhythm blues. Achei natural juntar os quatro. Então, ele se coloca como um grande pai do rock. Essa paternidade do rock ela é disputada por muita gente. Alguns vão falar que Elvis Presley é o grande pai do rock, Chuck Berry, Little Richard. Mas aí o Bill Haley estava colocando as asinhas dele de fora também, querendo um pouco dessa paternidade do rock. É interessante que ele mostra como o rock é fruto de várias outras experiências musicais. Ele é um resultado de algo novo, porque realmente o rock inaugura algo novo para aquela geração dos anos 50, mas ele é influenciado por muitos outros estilos, e talvez um dos mais importantes da raiz negra do rock, de música negra, seja o blues. E já que a gente está falando do blues, nada melhor do que homenagear um dos grandes bluseiros do Brasil, que nos deixou há pouco tempo, uma perda enorme para o cenário musical nacional. A gente vai agora ouvir Celso Blues Boy com Aumenta, que isso aí é rock and roll. Fica aí. Acordado, sem ter nada o que fazer. Liguei o rádio no meio da noite. O ritmo do som era pesado. Subi o volume e o vizinho gritou: aumenta que isso aí é rock and roll. Aumenta que isso aí é rock and roll. Rock and roll.
acordado, sem ter nada o que fazer. Liguei o rádio no meio da noite, o ritmo do som era pesado. Subi o volume e o vizinho gritou: aumenta que isso aí é rock and roll. Era como um trem sacudindo a cabeça, parada que não dava pra ficar. O guarda noturno, as meninas da esquina, todo mundo que escutou, gritaram mais alto, ninguém segurou. Aumenta que isso aí é rock and roll. Aumenta que isso aí é rock and roll. Aí aumenta que isso aí é rock and roll, música de 1983, composição do próprio Celso Blues Boy. Eu fico pensando na sorte desse vizinho do Celso Blues Boy, já que ele estava deitado à toa no sofá, liga o rádio, toca um rock, e o vizinho grita o quê? Aumenta que isso aí é rock and roll. Meu vizinho só toca Simone e Simaria, mas tá tudo certo também, cada um tem a sorte que merece. Não, mas brincadeira, também tem seu valor, também tem seu espaço na música nacional. Mas eu ia comentar que o Celso Blues Boy, apesar de ter uma carreira obviamente muito ligado ao blues, ele também sempre flertou muito com o rock nacional. É, e não é à toa que lá nos idos dos anos 80, um espaço muito importante no Rio de Janeiro, e que acabou sendo referência para o rock do Brasil todo, o Circo Voador teve no Celso Blues Boy um dos seus grandes nomes, num projeto chamado Rock Voador. Não sei se vocês conhecem um pouco a história do Circo Voador. É um projeto de um grupo de teatro chamado Asdrúbal Trouxe o Trombone, que acontecia na Praia do Arpoador, nos verões, e depois eles partem para Lapa, que é um bairro tipicamente boêmio do Rio, mas que no início dos anos 80 tinha um perfil bem diferente do que ele tem hoje. Não era tão diversificado em termos de sons e da galera que ia lá curtir. É, enfim, à noite e a sua vibe lá de curtição de jovens mesmo. Então quando o projeto do Circo Voador vai para lá, eles criam uma cena juvenil muito importante, e esse projeto Rock Voador, do qual o Celso Blues Boy fez parte, inclusive como um dos grandes nomes do início, ele revela nomes como Kid Abelha, por exemplo. O Circo Voador abrigou festivais como o primeiro festival punk do Rio, que contou com bandas paulistanas, já bem experientes no punk rock. Então, esses espaços onde o rock acontecia nos anos 80 do Brasil, eles são bem importantes para contar a história desse nosso rock nacional. É, eu estava falando do blues, do Celso Blues Boy, e que é a parte de origem negra do rock, né? A parte da herança negra do rock internacional. A gente sabe que os Estados Unidos, de meados dos anos 50, tinha uma segregação muito forte racial ainda. É claro que essa segregação ela ainda existe, mas nos anos 50 isso era muito explícito. E quando os primeiros cantores de rock, os primeiros artistas negros começam a surgir, eles acabam não tendo tanto espaço. Mas a influência da música negra no rock, ela permaneceu. Não é à toa que lá da Inglaterra, uma banda conhecida até hoje, um dos grandes monstros, porque eu disse para vocês que só tem clássico aqui nessa edição de hoje do Rock Escola. Essa banda britânica tem no blues uma influência muito grande, e por isso a gente vai ouvir agora os Rolling Stones com It's Only Rock and Roll, But I Like It. Thank you.
Only rock and roll, but I like it. E quem don't like it, diria Joel Santana, né? Composição do Mick Jagger e do Keith Richards, um clássico do Rolling Stones. Bom, e quem não gosta de rock and roll, né? Parafraseando aí a grande frase do samba, né? Quem não gosta de rock, bom sujeito não é também. Porque, na verdade, é muito difícil encontrar alguém que não goste de, pelo menos, nenhum estilo de rock. Seja das baladas do rock, seja daquele rock mais dançante do início, né, lá do meados dos anos 50, ou de Beatles, que junto com os Rolling Stones, inclusive, fizeram parte de um movimento lá nos anos 60, início dos anos 60, que ficou conhecido como invasão inglesa ou invasão britânica. E eu não estou me referindo às invasões imperialistas da Inglaterra, embora elas sejam bem presentes na história, né? Não vou citar os casos da Malvinas, nem da dominação sobre a Índia no século XIX, nem da China, das guerras do ópio. É um outro tipo de invasão, é invasão cultural, porque o rock até então era dominado no cenário fonográfico pelos norte-americanos, pelas bandas norte-americanas. Elvis Presley, o grande ídolo imbatível. E aí chegam três bandas, né? Na verdade colocam duas, mas eu colocaria uma terceira também, os Beatles, Rolling Stones, The Who. São bandas que vão provocar uma mudança muito grande no cenário do rock internacional e ganhar os palcos norte-americanos e, consequentemente, também outros palcos pelo mundo afora. Tem uma coisa muito interessante quando a gente fala dos Rolling Stones, que é a questão da performance do Mick Jagger. Essa música que a gente ouviu, ela é de 74, então já é um momento que os Rolling Stones já são uma grande banda, assim, eles não estão começando a carreira, já tem mais de 10 anos de estrada, uma banda consagrada, e o Mick Jagger com uma grande vitalidade no palco, e essa temática da performance, ela é muito importante para quem se interessa pelo rock. É muito difícil definir o que é rock e o que não é, né? É muito comum, e muito comum, por outro lado, a gente ouvir colegas nossos falando assim, ah, essa banda que você curte aí, que você fala que é rock, não é rock nada, essa banda aqui que é um rock de verdade, essa ideia do rock de verdade, é porque está muito ligada à identidade dos grupos, né? A música como uma forma de identidade. Mas se você quer pensar o rock criticamente, tem três elementos que são importantes. Um é a letra, a mensagem que a música traz, o outro é a sonoridade e um outro é a performance. E não dá para falar de performance do rock sem citar o Mick Jagger e também sem citar um outro grande astro da história do rock, da história musical, que também nos deixou, não também porque o Mick Jagger está aí mais vivo do que nunca, mas é porque eu falava do Celso Blues, que nos deixou há pouco tempo. Esse grande ídolo nos deixou há mais tempo e é um privilégio quem teve a oportunidade de vê-lo no palco. Infelizmente eu não estou nesse grupo, mas a gente tem aí as canções e os vídeos do Freddie Mercury, líder do Queen, que a gente ouve agora tocando We Will Rock You. Segue aí. We will rock you.
We Will Rock You, a gente curtiu aí com o Queen, composição do gênio Brian May, música de 77. Quem nunca ouviu essa música, não curtiu em algum show, muitas bandas tocam essa música. É, eles fazem uma brincadeira na letra com rock, né, como no sentido de balançar, de sacudir, como se essa também fosse a função do rock, talvez seja, de incorporar a performance, não só pro artista que está no palco, mas pro público também. Eu vou falar disso daqui a pouco, mas eu queria só contar para quem não sabe que essa música foi lançada num single, num compacto duplo, na verdade, com We Are The Champions, que é um outro clássico do Queen. Então você imagina comprar um disco que tenha num lado We Are The Champions e no outro We Will Rock You. Essa coisa do compacto é algo que esteve presente muito forte na música internacional e aí não só no rock, em vários estilos, até pelo menos aí meados dos anos 80, final dos anos 80, que era quando as gravadoras lançavam uma ou duas músicas num disco e como uma forma também de apresentar a banda ou aquele trabalho, um teste e depois lançava o álbum completo. Isso acontece, de certa forma, hoje com essas músicas que são vendidas pela internet. Muitos artistas lançam, às vezes, uma, duas músicas para depois lançar o álbum para download completo. Mas o disco mesmo, é difícil a gente ter alguma banda que lance um disco físico, um CD ou até o vinil que está voltando agora com uma, duas músicas. Isso era muito forte nos anos 70 e nos anos 80, até um pouco antes também. E aí o Will Rock foi lançado junto com o We Are The Champions. Nada mal, quem tem um disco desse tem certamente uma grande relíquia. Eu estava falando sobre a questão da performance ligada a essa música, porque é uma outra performance, não é só o artista que está no palco, é uma performance do público. Esse gesto das mãos é repetido milhares de vezes por várias bandas em vários shows que alguém quer contagiar o público nesses grandes festivais que acontecem em todo o mundo. Quando a gente fala de festival, pensando aqui no Brasil, é claro que nos vem à cabeça o Rock in Rio, um festival que desde 1985 teve aí uns anos de ato, de parada, mas é o grande festival de rock do Brasil, pelo menos vencendo, né, no nome, na importância histórica, mas ele não foi, na real, a primeira iniciativa. O Nelson Motta, jornalista, produtor musical, compositor, tentou lá em 75, tentou não, ele fez. É porque 75 é uma época muito complicada no Brasil, um regime muito fechado, a gente está ainda com a ditadura a panos quentes em relação, sobretudo, a aglomerações juvenis, mas ele faz lá o que a gente considera o primeiro Hollywood Rock do Brasil, em 75. O Nelson Motta tentou, nesse festival, fazer uma espécie de homenagem à história do rock brasileiro. Então, tocaram por ali Celi Campelo, considerada por muitos a primeira artista de rock do Brasil, que cantou Banho de Lua, e também Erasmo Carlos, da Jovem Guarda. Teve nesse festival também os Mutantes, banda que a gente conhece, todo mundo conhece certamente, assim como Erasmo e Celi, também são cantores conhecidos, e uma banda que talvez não seja conhecida de muita gente, que era o Vímana, uma banda que existiu ali até o finalzinho dos anos 70, início dos 80, que tinha na sua composição Lulu Santos, Lobão e o Rich, aquele do Menina Veneno. Mas quem tocou nesse festival também foi agora artista solo, Rita Lee, a grande dona da bagaça toda do rock nacional. A Rita Lee não estava sozinha nesse festival, ela estava com a sua segunda banda, depois que ela deixou os Mutantes, que era o Tutti Frutti. Então, para a gente homenagear a grande dona, a grande senhora do rock nacional, a gente vai ouvir Rita Lee, esse tal de rock and roll. Ficaram
Quem é ele, Dona Rita Lee? Esse tal de rock and roll, composição da Rita e do Paulo Coelho. Esse mesmo, Paulo Coelho, grande parceiro musical do Raul Seixas, aqui escrevendo essa música. E, salvo engano, tem mais umas outras duas parcerias do Paulo Coelho com a Rita Lee nesse disco, que se chama Fruto Proibido, é da Rita Lee e do Tutti Frutti, banda dela, que durou de 73 a 78, depois o Tutti Frutti seguiu carreira sem a Rita. E esse disco marca uma virada importante na carreira da Rita Lee, já sem os Mutantes, porque o disco anterior, Atrás do Porto Tem Uma Cidade, tinha vendido 9 mil cópias, mais ou menos, que para os anos 70 é considerado bem pouco. E esse disco, Fruto Proibido, que tem esse tal de rock and roll, tem Agora Só Falta Você, tem Ovelha Negra, vendeu mais de 60 mil cópias. Eu havia comentado sobre a participação da Rita Lee nesse primeiro Hollywood Rock, montado lá pelo Nelson Motta. Quem quiser acompanhar os bastidores, entrevistas e até algumas canções desse festival, vocês podem conferir um filme chamado Ritmo Alucinante, não é difícil encontrá-lo na internet, que é sobre esse musical. O documentário, eles não conseguiram aproveitar muitas músicas, teve problemas na gravação, porque fazer um festival de rock no Brasil nos anos 70, além dos problemas que eu comentei sobre até a relação com a polícia, com a ditadura, isso seria um problema, era também complicado por conta de técnica mesmo. O Brasil não era muito bem visto, e por isso o Rock in Rio se torna muito importante, que é o primeiro grande festival que você consegue trazer várias bandas de fora, gringas, para tocar aqui. Até o Rock in Rio era muito raro um artista internacional vir para cá. O Brasil não tinha muito boa fama de, enfim, não tinha equipamentos. O Kiss é uma das bandas que vem para o Brasil antes do Rock in Rio. Em 82 o Kiss passa por aqui, mas não teve uma boa experiência não, porque boa parte dos equipamentos da banda foram sumidos, vamos dizer assim. Mas para homenagear os caras que são ícones também da história do rock internacional, a gente vai agora com esse clássico dos clássicos, Rock and Roll All Night, com o Kiss. A gente volta daqui a pouco. Everything you've got, you keep on.
Rock and Roll Night com Kiss, do álbum Dressed to Kill, de 75. Kiss, que é uma das bandas que tem fãs assim, extremamente fiéis de anos e anos. É muito comum você ver pais, filhos, gerações diferentes curtindo Kiss. Por falar em quem curte rock, um convite para você que está nos ouvindo agora. A gente quer a tua participação no nosso programa. Você pode participar no Telegram pelo arroba ouvinte federal ou pelo WhatsApp 970744103. E a gente quer te convidar para você gravar um áudio e mandar para a gente. Quer dizer, você fala teu nome, de onde você é. Se você é de algum IFE de São Paulo ou do Brasil, a gente sabe que tem uma galera acompanhando os nossos programas, a nossa rádio, em outros locais. Você fala de que IFE você é e diz assim, ó, meu artista favorito do rock, minha banda favorita é tal, ou minha música favorita é tal, e conta um pouquinho pra gente que a gente vai lançar a tua participação aqui no programa, certo? Priscila, que horas são? Que horas é agora? É isso mesmo? Ah, que pena, Paula Tolia. Tá chegando a hora da gente ir embora, eu não acredito, passou muito rápido, mas não tem problema não, porque segunda-feira que vem, e no dia que você quiser assistir o nosso programa, ele vai ficar depositado aí no site da Rádio e TV do Instituto Federal. A gente está de volta com mais uma edição do Rock Escola, com um próximo tema para você. Não esqueça de participar, dar o seu like, curtir. Você pode acompanhar os outros programas todos da Rádio e TV do Instituto Federal. Eu vou me despedir aqui, mas na certeza que a gente vai estar junto semana que vem. Quero dar um salve para o professor Fábio, que colocou a semente desse programa lá atrás. Um grande abraço, um beijo para a Priscila, que botou esse programa no ar, está sempre aqui com a gente. Valeu, Pri, semana que vem a gente está junto, e a gente está junto com vocês também com mais um Rock Escola. E a gente fecha a seleção musical de hoje com a banda paulistana Ira, que vai voltar muitas vezes aqui também, com a música tema do programa de hoje, o bom e velho rock and roll. Até semana que vem, galera.